Hoje é dia de carnaval, uma entrada no corpo da fama da verdade. Hoje é dia de carnaval. Graças a ela, o fado saiu destes bairros mais típicos e chegou à alta sociedade de Lisboa. We have a record level from last year. In one day, 200,000 tourists. Thank you.